E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Como é que tá o tempo por aí? Bem doido, né? Frio, calor... Bom, mas aqui minha touca não é de frio não, tá? É só pra comportar mesmo o cabelo, pra ficar um pouquinho mais decente, né? Mas nesse vídeo aqui, eu quero fazer esse vídeo bem esclarecido pra você que tá tendo dificuldade no BG. Eu mesmo, há um bom tempo, estou nessa de evoluir a minha conta para não ter dificuldade ali e não passar tanta raiva no BG. Então, assim, geralmente ali eu alcanço ali Vibranium, né? Ainda vejo alguma dificuldade se for no início da temporada, mas passado o Vibranium e ir ali até Arcano 1, tá dando para ir, mas eu preciso melhorar ainda mais. Então, nesse vídeo eu vou subir aqui. Seria 2 7 estrelas, um para a posição R2 e outro campeão para a posição R3. Mas eu quero mostrar uma coisa para vocês e quero deixar isso aqui como alerta para você que está precisando evoluir. Bom, vamos lá, eu vou te mostrar já uma coisa aqui que é bem interessante e fique bem atento sobre isso, tá? Se eu filtrar aqui os meus campeões 7 estrelas, vocês verão que eu conseguiria colocar dois campeões aqui no caso, ou seja, duas classes. Não conseguiria colocar 2 7 estrelas R3, mas subiria aqui tanto ou a Mício, né, para R3, tem catalisador suficiente, ou o Sasquatch para R3, tá? Todos que conhecem o Sasquatch sabem muito bem que ele é pancada pra caramba, então assim, é um baita de um campeão. E ele, além de atacante, é um excelente defensor, melhor dizendo, é um excelente atacante. Então, assim, sem sombra de dúvida, seria uma das melhores opções. Só que eu estou a perceber que o Homem-Coisa, ele está sendo muito casca grossa no BG como defensor. Ele não está caindo rápido, mesmo contra um Hulk clássico ali, atualizado, 7 R3 e às vezes duplicado. Esse cara não cai fácil, tá? O ruim é que se eu fosse subir o Homem-Coisa, o meu não tá duplicado, mas eu tenho visto aí BG, acompanhado aí uns BGs aí. E a galera tendo muita dificuldade para derrubar esse cara, tá? Então assim, mesmo ele não duplicado, ele vale a pena como defensor, porque ele segura a luta, ele demora na luta ali, o oponente não derruba ele tão rápido, né? Pode, né, em algumas situações, ter algum campeão que leve ele rápido, mas é exceções. Então, assim, eu tô bem tentado, ao invés de subir um R3, eu subir esse cara para R2, por quê? Nessa temporada, o Sasquatch não tá lá, aquela coisa toda, né? E já tem muito counter também, né? Então, assim, e o Sasquatch, ele cai bem mais rápido ali do que o Coisa. Eu tenho comparado, o Homem-Coisa tá bem mais resistente, tá? Então, assim, e eu poderia subir mais um outro campeão, né? Via gema, eu seria aquela gema lá de arcade, né? Dos jogos do arcade. Então, assim, eu posso subir um aqui agora, que eu poderia... Eu tô meio que tentado em subir o Atuma, por um simples motivo. O Atuma, ele é chato, se errar na luta ali, você vai perder algum life, né, batendo na defesa dele ali, se não tiver uma resposta boa pra ele. Então, assim, eu acho uma excelente opção. Assim como também a própria Mantis, né, pra ataque funcionaria muito bem, talvez até pra defesa. E teria, lógico, outras opções aqui, outras respostas aqui, que eu poderia subir, tá? Mas a princípio, Amantes, se eu não subir ela agora, para defesa, acho que não faz tanto sentido eu subir ela. Ela poderia até funcionar bem para defesa, mas eu acho que o top dela seria ataque, não é isso que eu tô procurando agora. Então, assim, eu tenho os recursos, né? Tenho catalisador que dá para subir, um catalisador de classe. Agora só vai me faltar tanto o CB6 quanto o Alpha Grau 3, que não é tão complicado. No decorrer da semana eu levanto esse recurso. Então, assim, ela tá garantida que vai para R2, mas agora eu vou subir o Atuma e vou subir o Homem-Coisa. Isso porque, se eu mostrar para vocês aqui a quantidade de 7 estrelas R2 que eu tenho, são esses aqui, tá? Então, se você observar bem,
São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu subir mais 2, né, vou ficar com 12, mas nem sempre eu uso esses 12 na defesa. Por exemplo, o Omega Red não tá na defesa, não faz sentido, ele não tá bom. Esse Bio-Raio Beta aqui também, esse meia boca, não tá também ali na defesa. E esse cara aqui que era para ataque, ele também não tá. Esse Patriota, ele não tá na defesa. E eu também tirei o Serpente, né? Porque, por questões de que ele é chato e às vezes os counter para ele nem sempre tá disponível. Às vezes os oponentes acabam banindo, então eu tirei ele. Mas lógico que eu vou refazer o meu deck e vou colocar o Serpente de volta. Então eu quero o meu deck com o máximo de 7 estrelas possível, né? E preferencialmente de R2 para lá. Então eu iria ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com mais 2, eu iria ficar ali com 9, né? 7 estrelas R2. E 7 estrelas R3, que tá na defesa, tá, que tá no deck, tá o Gambit, tá essa menina aqui, tá o Mancha, essa daqui. E o Adam. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 com mais o Adam. 7 no total. Então eu estaria com no total 19 7 estrelas no deck. Sendo que 7 desses seria R3 e o 9 seria R2. E aí depois eu vou pegar. Eu não vou pegar os 7 estrelas. Melhor, 6 estrelas acendidos ali, os mais tops, iria colocar também na defesa. Aí eu estaria com um deck um pouco mais interessante. Porque se eu pegar, por exemplo, se eu subir, né, o Sasquatch para R3, na real eu não vou modificar muita coisa do meu deck. Ao invés de eu ficar com assim, eu iria só aumentar mais um 7 estrelas R3, que tá assim, ele tá caindo fácil, não tá tão difícil derrubar esse cara. E assim, eu acho que é melhor tentar uma coisa mais, para mim pelo menos, novo, né? Para minha conta, pro meu deck. Seria o Homem Coisa R2, resistente pra caramba. E o Atuma não é nem questão de resistência, é questão de que se errou, bateu na defesa ali, pronto, você perdeu o life, se não tiver resposta top contra ele. Então assim, tem uma grande chance de uma luta contra o Atuma, o cara não sair 100%, ele não vai sair 100% se ele não tiver as respostas adequadas. Ou no mínimo ele vai perder uns 10% ali de life, que pode também de qualquer forma garantir a vitória, tá? Então assim, no término do desafio da Duo, né, que vai começar hoje a última semana, e eu pretendo fazer, né, na minha conta, e assim que sair o desafio, e aí vai ter, pelo menos de catalisador básico, vai vir 5 aqui, né, e também de CB, vai vir 4 no caso, e também de CB... 3 vai vir mais 4. Então eu vou ficar dependendo de 4 catalisador de cada classe, melhor, de cada um aqui, para subir o R3 que eu iria precisar. Poderia ser o nesse caso ali, né, o Sasquatch. Como eu disse, eu não tô achando ele tão resistente assim, ou tão top nesse meta. Então eu quero o Homem Coisa pela resistência dele, para finalizar o meta na melhor posição possível. Que aí depois do término do meta, o que vier de recurso, aí vai tanto, né, o Sasquatch para R3. E aí o próximo R3 também, eu decido se eu coloco ou a Missy ou coloco um outro defensor chato, casca grossa aí. Eu talvez, vai que se duplicar foto, vai a foto para R3 mesmo aí, assim que terminar a temporada, beleza? Então, eu tô subindo o Homem Coisa, é mais por conta da resistência dele, né? Não é nem questão pelo ataque, pela eficiência que ele pode ter, né, como atacante. Eu acho que quem sobe o Homem Coisa não sobe pensando, né, em ataque, porque eu não acho que ele seria um ótimo atacante, tá? Mas o Atuma, quem sobe o Atuma, ele até pode funcionar no ataque, né? Mas também é um cara defensor. Eu tirei aqui a Suicida só para fazer um teste aqui para vocês, para mostrar o mais, né, o mais próximo, né, da realidade do que seria esse cara aqui, só com proficiência padrão, que eu já uso aqui no canal, que todos já conhecem, né? Se eu fosse contar com ele, né, para ataque,
100 suicidas. Esse aqui, ó, com o R1. Esse aqui é o nível de entrega dele, tá? Só lembrando que eu tô pensando aqui em defesa. Eu tô evoluindo o campeão pensando em defesa, beleza? Não estou pensando em ataque. Se eu estivesse pensando em ataque aqui, de habilidade, as duas melhores opções que eu tenho aqui é a Mantis e o Falcão, tá? Falcão, principalmente porque o Falcão duplicou. Então, o Falcão duplicado, ele tem ali o crítico dele aumenta pra caramba, né? Mas a Mantis também, ela é top crítico. Sem contar que também, como defensora, ela também é chata, né? Ela é bem chata. Então, vou subir o Atuma com a gema. A Mantis, ela não usa essa gema ali, tá? O Falcão usaria a gema, só que a gema daria no Falcão. Porém, o Falcão ia ser atacante, né? E eu não tô procurando atacante. Eu tô procurando, tô precisando de defensor. Eu tô percebendo que eu tô perdendo muitas lutas no BG, mais por conta de defensor. Por não ter defensor bom, segurar nas lutas. Então, tá bem embaçado. Então, assim, hora ou outra, vem, por exemplo, vem uma Atuma 7 estrelas ali, R2 em diante. Eu tô dando um ban nele sempre porque eu não tenho ele na minha conta. Então, se eu não tenho ele na minha conta upado, não faz sentido. Às vezes eu deixei ele passar. Então, eu deixo em algumas situações quando o oponente tem ali defensor ou atacante mais pancada, que às vezes eu acabo dando prioridade em banir quaisquer desses aí, tá? Então, e acabo deixando o Atuma porque eu tenho resposta pro Atuma. Hoje, por exemplo, eu tenho a Missy Adolescente, né? Eu tenho ali a própria Shur, que na pior das hipóteses dá pra fazer ele. Não vai ser uma luta rapidinha assim, né? Pra levar, mas dá pra levar, dá pra fazer. A Missy é bem mais rápido pra derrubar esse cara. E tem outras respostas aí também que dá pra derrubar com o mínimo de baixa possível. Então, no ataque seria isso aqui, né? 143 hits ali pra levar o Invernal, que não tem proteção nenhuma. Então, podemos dizer que ele no ataque ele é horroroso. Não é tão eficiente, não. Mas como defensor, já que essa é a minha intenção, ele vai funcionar muito bem. Lógico, aí você pode pensar, não, mas tem um maestro e tal. Sim, mas o maestro ele já é um cara que bem manjado, tem várias respostas para derrubar ele. Às vezes, dependendo da situação, o oponente leva ele e sai ileso, né? E já o Atuma, às vezes, é mais complicado, não é tão fácil de cair, beleza? Então, por esse motivo, eu vou levar o Atuma. Aí, o próximo de habilidade, assim que eu juntar os recursos, vai ser a Amantes. E depois o Falcão. Eu vou trabalhar com essa ideia aí, né? De subir esses campeões nessa ordem aí. Porque aí o Falcão, eu vou ter ali um atacante muito top, vai conterar vários oponentes ali bem de boa no campo de batalha. E o Atuma vai ser um defensor que, hora ou outra, o oponente errou qualquer movimento contra ele, vai ter problemas. Então, tá aí a Atuma R2, né? Vai pro meu deck, tá? Lógico que ele seria um cara que, sei lá, poderia pôr R3? Poderia, mas não agora. Porque não é que ele não precise, não é que ele não mereça, melhor dizendo. É que na verdade, eu acho que um deck mais equilibrado ali, né? Com bastante campeões, defensor e atacante, tem mais chance de você vencer luta do que você priorizar só uns campeões. Ah, eu quero botar esse, que esse aqui é pancada, que esse funciona bem. E aí você vai ver, você tá com muito campeão top, assim, com poucos campeões top, numa boa posição. E aí vem lá o seu oponente e consegue banir três, que pode banir os seus três top, R3, podemos assim dizer. E você vai ficar na mão, meu irmão. Você vai lá ficar chupando o dedo. Porque a realidade hoje do MTC é isso aí. Os gringos estão
muito, muito evoluído. E a galera vem sem dó banindo ali os melhores que você tem. Seja defensor ou atacante 6 estrelas R3. Aí se você tiver uma quantidade maior de 6 estrelas R2 ali e tal, você pode até ter uma chance, né, de vencer lutas contra oponentes com 7 estrelas R3 a mais que você no deck. Vai depender dos seus 6 estrelas R2, se eles vão ser ali pancadas, se vai segurar muito bem ali na defesa. Porque tem 7 estrelas ali R2 que estão dando trabalho para cair. E alguns caem, mas caem atirando, que é o caso do Atume e outros que vão sofrer dano e vão causar dano secundário também. Então, se não fizer uma luta bem administrada, o oponente não fizer uma luta bem administrada, vai cair contra esses caras. Então, ou se não cair, mas esse cara vai causar um grande estrago. Então, pode ver que como atacante, né, R2 em diante, ó, ele já deu uma melhorada, tá vendo? Ó? Deu uma boa melhorada ali, o dano dele já aumentou. Imagina ele que como R3, sim, ele pode sim ser uma resposta viável ali para bastante eventos, tá? Dependendo do tipo de evento, ele pode até funcionar ali como um atacante, tá? Até porque ele tem ali essa precisão ali, certeira ali e tal. Então vai te ajudar, ele pode te ajudar bastante, dependendo do desafio, lógico, né? Então, ó, deu uma melhorada, né, na posição R2. De 134 hits para levar esse cara como R1, cair para 104 como R2. Não caiu muita coisa, mas já é uma quantidade de hits bem aceitável, né? Pela atualização, pelo nível de posição. Então, beleza, nós já temos ali o Atuma R2. Agora, como eu disse, eu poderia sim subir o R3, né, que seria o Sasquatch, mas eu não tô achando o Sasquatch ali tão pancada nesse meta. E mesmo ele com o R2, em algumas lutas, ele tá segurando o suficiente. Então podemos dizer que se eu ponho ele R3, se ele R2 segura uma luta ali por 55 segundos a 60 segundos e ele R3 segurasse por 70 a 75, podemos assim dizer, a diferença desses 15 segundos pode ser definida no meu melhor atacante, ou seja, na minha luta que eu fizer. Se eu fizer uma luta perfeita com um bom atacante, eu posso, né, talvez mesmo entre 60 e 75 segundos, eu poderia ali, talvez, com o melhor atacante, ter a luta a meu favor. Então, eu vou considerar que o Sasquatch, mesmo o R2, ainda vai ser uma melhor opção ter ele no meu deck. E colocando o Homem-Coisa como R2, eu vou ter um tanker. Esse cara tem muito life. Se ele não tiver o maior life entre todos os campeões, ele é bem próximo de ter o maior life, tá? Então, fazendo um comparativo aqui com ele também, contra o Invernal, aqui no ataque, vocês podem ter uma noção que do porquê que eu tô subindo ele. Não, como eu disse, não é priorizando em ataque. E eu vou fazer isso no BG, eu vou dar uma analisada sobre até os 7 estrelas que estão fora, né, do meu deck atual. Eu acho que eles estão fora por ser... Não é um bom atacante. Às vezes, visando isso, eu acabo não colocando eles, né, alguns que ficou de fora. Ah, ele não tá bom atacante não, então eu vou tirar. Então eu vou revisar, vou repensar e talvez como defensor ele segure luta. Então, se segurar a luta, talvez valha a pena mantê-los no deck, visando exatamente ele como defensor e não como atacante. No caso, ali, sei lá, o Omega Red, 7 estrelas R2, eu não creio, não é tão problemático ali, então não creio que seria eficiente deixar ele ali como defensor, até porque tem muitas respostas ali no campo de batalha que levaria ele fácil. Então acho que não seria viável. Pode até ser que eu esteja errado, teria que dar uma testada, mas acho que o Omega Red não representaria problema, assim como o próprio Bill Raio Beta, né? Acho que o Bill Raio Beta como defensor também seria uma péssima escolha, principalmente R2. Eu acho que foi um grande erro assim ter subido o Bill Raio Beta. Eu acho que eu poderia assim ter usado aquela gema que eu usei nele em um outro campeão,
um defensor casca grossa. E hoje tá com um deck um pouquinho mais interessante. Eu tô falando isso porque eu enfrentei um gringo que ele tava com um deck muito bem administrado. Ele não tinha muito 7 estrelas R3, acho que ele tinha uns 5 ou 6 só. Mas ele tinha bastante 7 estrelas R2. E dentre esses 7 estrelas R2 que ele tinha campeões que não era fácil de cair não, tá? Era campeões que dava trabalho pra cair. Então, ó, se você observar, olha esse maluco aqui, ó. Como um atacante, eu acho que ele tem a vantagem da quebra de armadura, né? Que é, e tem o envenenamento que ele causa. Não é dos mais altos, né? A debilitação, mas sim, ainda é algo a se considerar. Tem as quebras de armadura e tem o fato também dele ser um campeão que não sangra. Dependendo do evento, tem eventos que, se você sofreu uma debilitação, que você foi imune, você ganha algum tipo de vantagem, né? Se for esse o caso, tá aí, ó. Pensa num cara que... E também esse cara com DM, ele fica muito roubado, né? A minha intenção é montar um deck onde esse cara esteja e botar DM. Porque com dispersão mística, esse cara fica bem insano. Eu acho que vale muito a pena um deck priorizando isso aí, tá? Priorizando ele a dispersão, porque aí ele fica mais roubado. Ok, ó. Então, ó. Tá vendo como atacante, ó. Eu não vejo ele lá como uma boa opção. A menos que tenha algum tipo de vantagem no campo de batalha que favoreça. Olha aí, tá vendo? Mais horroroso do que o Atuma pra derrubar o oponente, tá vendo? Mas como eu disse, não tô priorizando aqui ataque e sim defesa. Então beleza. Tá aí. E hoje, mais tarde, se... Né, dependendo do que vier de evento aí, que vier de recursos, se for o caso, aí sim eu coloco ali o Sasquatch ali na posição R3, né? O Homem Coisa é excelente também. Se tivesse recursos ali para colocar ele R3, seria bacana, mas não tenho, né? E assim mesmo farmando, eu não colocaria. Eu iria priorizar um campeão mais misto, sabe, que desse ali um total diferencial, tanto para ataque quanto para defesa. Não ia priorizar um campeão só com a exclusividade para um fim, tipo, só um defensor top R3. Não faria isso, não. Eu acho que eu pensaria melhor, né? Então tá aí agora, tá? Então, só pra gente ver se ele mudou alguma coisa. Acho que ele não melhorou muita coisa. Lógico que eu não mexi nos atributos dele. Como atacante, eu não mexi em nada. Como defensor, eu vou mexer. Vou mexer nos atributos. Ok. É isso aí, tá vendo? Mesmo R2, o dano dele fica bem modesto, não fica aquela coisa muito alta. Ó, mas queira ou não, há de se concordar que dá uma melhorada sim. No ataque, né? De R1 para R2 tem uma diferencinha bem notável, né?
Não, tá vendo? É um pouco meio que impressão também sobre ele melhorar, porque quando tá rolando quebra de armadura, essas paradas todas, nota que ele. E ele ativa as fúrias, aí sim ele realmente dá um. Dá um boost, né? Quando isso. Quando ele tá sem isso aí. Não é lá tão interessante não. É por isso que de dispersão mística, principalmente ele como defensor, daria total diferença, né? Tá vendo? Basicamente é isso aí, ó. O foco dele, né? É você dar E3. Deu E3. Ele. Depois do E3, você vai pro E2 e o dano é bem. É bem maior. E o bom é que para algum evento onde você tem que estar insuperável para causar algum dano no oponente, ele vai funcionar muito bem, porque quando ele vai dar o pesado, ele sofre, né? Ele só, quer dizer, ele ativa o. Olha, tem isso quando ele apanha também, é que ele ganha fúria também, ó. Tem isso aí, ó. Olha o detalhe, ó. Então é por isso que ele, como defensor, ele é bem topzera, porque se ele tiver com DM, o oponente tá batendo, tá ganhando fúria, aí ele tá com DM, ele encheu o E3, irmão, vai dar o E3 e aí vai acabar com a luta com muita facilidade. Tá vendo? Não mudou lá muita coisa não, tá? Como mesmo R2, mas como eu disse, o foco pra mim aqui é defensor. E agora sim, tô com o deck aqui como eu queria, como eu tava planejando, né? Então vamos lá, ó. Só pra vocês verem aqui meu deck de batalha como tá atualmente. Tá atualmente assim, tá? Então tem alguns campeões aqui que eu, sei lá, que eu vou tirar. Que talvez aqui não vai fazer muita diferença aqui pra mim. Então eu vou tirar aqui agora qual desses campeões. Eu acho que eu vou tirar a Kit, tá? Vou tirar ela. E vou tirar aqui também. Eu acho que eu vou tirar o Kinu, né? Vou tirar o Kinu. Tirar. Tirar a Kit e tirar o Kinu. Ok. O Kinu é mais. Ele tá aqui pra levar o Caveira, tá? Só que nesse meta o Caveira tá chato pra caramba. Então assim. Eu acho que dependendo da mão, vale até a pena tirar o próprio Caveira, né? Banir ele do que deixar o Kinu só pra fazer o Caveira. Então tá a Atuma, vai entrar o Atuma e vai entrar o Homem Coisa, né? E aí se eu fosse colocar o Serpente, eu teria que tirar alguém aqui pra pôr ele. Talvez tirar o Kindred. Eu não sei se valeria a pena eu fazer isso, né? Mas por hora eu vou deixar assim. E aí eu vou acender uns 6 estrelas aqui para melhorar um pouco. Não sei se vale a pena eu acender o Caveira. Haja visto que eu tô tirando muito ele quando ele vem no nível
massacre, o mercenário também. Eu tô sempre tirando, mas eu coloquei algumas respostas a mais no deck pra ele, então eu acho que vai valer a pena eu acender ele. Ele ou o Havok, mas o Havok tem bastante counter. Então, só conferir aqui. Não, mas o mercenário. Mercenário não tá no deck. Tá. Mas eu vou colocar, eu vou acender o Kindred, porque já tá no deck. E eu acho que vai dar trabalho mesmo, então eu vou acender o Kindred. Pronto. Beleza. E mais tarde, né? Mais tarde estaremos em live aí. E vamos testar essas novas opções, essas novas respostas aí. Vamos ver se a gente tem uma melhor resposta, uma melhor vantagem, podemos assim, no BG, né? Vamos ver se dá pra subir, que eu não tava focando aí, mas vamos ver se eu... Eu não vou dizer que eu vou tentar um C5 aí, né? Mas vamos batalhar, vamos ver se dá pra chegar até lá. Beleza? Gostou do vídeo? Não esqueça, deixa o seu like, se inscreve no canal caso não esteja inscrito. Eu vou ficar por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!